Já que você aproveitou aí para puxar o assunto, explica para mim o que é metafísica? É além da física? Bem, Tem essa questão das coisas fundamentais, né, tal? essa daí, olha, eu vou dar uma definição aqui, né, vamos dizer assim, mas não é uma definição para ser, olha, vou dar a última palavra sobre o assunto, é a única formulação possível. Não, isso aí é muito debatido, vai continuar sendo muito debatido. Inclusive, pelo menos há 20 anos já, o pessoal na filosofia é muito sobre tentar definir isso, o que é isso. E tem outra coisa também, né? Porque apesar de estar escrito aí no título o que é metafísica, mas eu não vou abordar o que é metafísica, por exemplo, numa tradição mais heideggeriana, por exemplo, ou do existencialismo, etc. Eu não vou abordar metafísica nesse sentido, né? Do que eles entendem, né, por metafísica. Apesar de dar para fazer paralelos com o que eu vou falar, né? Então, mas eu vou falar de metafísica dentro da tradição analítica. Porque o que a tradição analítica faz? Ela tenta falar de metafísica como se, por exemplo, Platão lá na Grécia Antiga, né, quando ele falou sobre metafísica, Aristóteles, né, quando ele cunhou esse termo, enfim, quando eles falam sobre isso, é como se tivesse publicado ontem. Eles estão lá em Harvard aqui e eles publicaram ontem sobre esse assunto. Então a gente se vê, o filósofo analítico, né, se veria nessa continuidade. Olha, estou discutindo a mesma metafísica que aquele pessoal lá em 300, 400 antes da Era Comum, eles estavam debatendo isso. A gente está debatendo hoje como se eles estivessem vivos aqui. Eles estivessem lá em Oxford, estivessem aqui na UFSC também. E isso pode ser questionado, porque vai ter, principalmente na tradição continental, né? Vamos dizer que talvez você tenha que levar em conta a historicidade da disciplina para entender o que ela é. Eu não discordo totalmente dessa crítica, mas eu não vou analisar aqui, né? Então, só para me escudar nesse sentido, né? Então, como é que a filosofia analítica entende a metafísica, né, no caso? Bem, a gente pode dizer que a metafísica, basicamente, é a área de estudo no qual você analisa as categorias, os conceitos, as relações que são pressupostas pela nossa ciência, pelo nosso senso comum, mas que essas áreas mais específicas não tentam elucidar o que é, elas tomam por garantido, a gente já sabe o que é isso. E é isso que a metafísica trabalha. Ela trabalha, vamos dizer assim, com esse resto categorial que transversa, né? Ele tem uma transversalidade em relação a todas as disciplinas do conhecimento humano, inclusive o senso comum. Então, o senso comum, as ciências, ao contrário do que a gente poderia, alguns poderiam pensar, eles lidam com essas categorias que a metafísica estuda. E só que o problema é que nenhuma dessas áreas tem a definição ou o desenvolvimento do que é exatamente isso. Ou tem, mas de uma forma mais limitada, né? Ou seja, mais operacional. Enquanto que a metafísica tenta ir dizer, olha, isso aqui é isso de fato, né? O que é? Então, por exemplo, para não ficar tão genérico, né? Tradicionalmente, você debate, por exemplo, o que é o tempo dentro da metafísica. O tempo é uma categoria que é usada no senso comum, de diversos povos. Também é usado na ciência. Famosamente tem o caso da física relativista, né, que mudou muito o entendimento do que é o tempo, inclusive influencia o debate filosófico nesse sentido. Então, tempo é uma coisa, olha, é que nem lá o Santo Agostinho dizia, olha, se me pergunta, quando não pergunta, eu sei o que é o tempo. Agora, quando pergunta, eu não sei mais o que é. A metafísica geralmente lida com esse tipo de noção, com esse tipo de categoria, esse tipo de conceito, né? E só que a categoria do tempo, ela, vamos dizer assim, ela não é tão central para a definição, talvez, da metafísica, né? Por quê? Porque ela não é uma noção que a gente poderia dizer assim, ela é tão distintivamente metafísica. Como eu falei, né? Muita gente, né, em outras áreas do conhecimento usa, né, essa noção do tempo também. E usa talvez até para tentar entender, né? Tentar debater o que é o próprio tempo, né? Agora, tem coisas que só a metafísica, vamos dizer assim, ela tenta entender, né? Vamos dizer. Então, essas seriam um pouco mais centrais ao que diferenciaria a metafísica de todo o resto. Então, por exemplo, uma relação de dependência ontológica, uma relação de composição. Eu posso dizer assim: olha, a mesa, ela é feita de madeira. O que é esse é feita de? Pode ser uma relação de composição.
de constituição, ou talvez você realiza a mesidade por meio da madeira. Então, esse tipo de conceito, composição, realização, etc., eles já são conceitos muito abstratos, vamos dizer assim. Eles são muito abstratos. Mas eles estão dentro de discurso comum. Ou seja, a mesa feita de madeira, ela tem essa relação do é feita de. Agora, quando você vai analisar isoladamente o que é esse é feito de, aí você vai entrar em metafísica. E isso as outras áreas, em geral, não entram nesse tipo de conceito. É um tipo de conceito que é muito constitutivo da realidade das coisas. E aí também a gente pode colocar isso, né? Que a metafísica, em geral, ela está preocupada em tentar entender o que é que constitui essa realidade das coisas, esse ser das coisas. A natureza de cada coisa, né? Como é que elas existem? Que sentido elas existem? Aí você pode chegar tão abstrato quanto você queira, né? Por exemplo, perguntar o que é a existência. Nos filósofos analíticos, em geral, usa-se uma definição de existência ligada à lógica, né? Ao quantificador existencial da lógica clássica. E você diria, olha, ser é dizer que há X, há alguma coisa, então isso é existir. Agora, por exemplo, Meinong tem uma visão diferente. Ele vai dizer, olha, na verdade, há coisas que não existem. Elas podem não existir, mas há essas coisas. Por quê? Porque elas são objeto de referência do nosso discurso, né? Se a gente pode falar delas, é porque há esse objeto, mesmo que ele não exista. Então, isso aí vai entrar na questão, olha, a existência, então, ela é uma propriedade de uma coisa? É um detalhe, olha, a coisa, ela pode existir ou não. É uma parte dela isso, é uma propriedade dela. É uma coisa que a constitui, mas pode não a constituir também. Estou falando de uma forma um pouco simplificada, né? Eu poderia pensar assim, olha, né? O Waldenor, Waldenor, o objeto Waldenor, bem, se ele existe ou não é meio que irrelevante para essa pergunta. Isso seria numa visão mais meinonguiana, né, do assunto. É como se fosse uma característica, tipo, ah, Waldenor, ele é branco, ele é um ser humano. Eu poderia dizer, olha, poderia mudar, talvez ele não fosse branco, talvez ele não pudesse ser ser humano, enfim, não é bem isso que eu quero, né, discutir, né. Na verdade, muita gente diria que é essencial a mim ser um ser humano. Isso também está na metafísica, né? Mas o ponto é que até você pode perguntar o que é a existência. E a maioria não concorda com essa resposta do Meinong, por exemplo, né? Acha que a relação de um objeto, que haja o objeto, é crucial que ele exista. Então a existência não é uma propriedade dele. É meramente uma forma de falar que há esse objeto. Que ele é quantificável, enfim. Então... E aí, para finalizar, né, então, essa definição de metafísica, né, essa metafísica ela pode lidar tanto com essas categorias, noções aí, como eu estou falando, elas são transversais, elas pegam várias ciências, várias áreas do conhecimento. Geralmente, essas outras áreas do conhecimento não abordam o que significa essas categorias, né? Eles pressupõem que a gente já saiba e usam uma definição mais operacional delas. Mas, por outro lado... Isso pode ser tanto categorias. Essas categorias podem ser tanto fundamentais quanto não fundamentais. Então, numa visão também da metafísica muito comum, é que a realidade ela tem níveis, né? Então, aqui a gente tem um nível macroscópico. Eu estou vendo vocês, estou vendo computador. É macroscópico isso aqui. Mas tem um nível microscópico. Célula. Parece que ele é mais fundamental. Parece que ele tem uma certa anterioridade. Uma prioridade em relação a esse nível aqui de objetos ordinários que a gente apreende por meio dos sentidos. Mas, por outro lado, parece que a célula pode ser decomposta, então ela não é a mais fundamental. A gente vai fazendo essa decomposição e vai chegar nas partículas subatômicas, por exemplo, que muitos gostariam de afirmar que elas são a realidade fundamental, a realidade última do universo composta por essas interações de quarks, etc. E aí alguns, né, da metafísica vão poder dizer, olha, a gente deveria se focar nisso para falar o que é realmente o tempo, o que é realmente uma coisa, o que é uma propriedade, o que é a existência. A gente teria que analisar nesse domínio. Tem gente que defende isso, é uma resposta muito popular, né, vamos dizer assim.
Só que nos últimos tempos, como eu falei lá na nossa, no início, né, antes da gente começar formalmente, oficialmente, essa discussão, hoje em dia se debate mais também de que existe a metafísica do não fundamental, de como esses diferentes níveis da realidade, esses diferentes níveis de entidade, como elas se relacionam entre si. E um caso famoso aí, que também é bem, já há muitos anos, há muitas décadas, articulado bem, é o da filosofia da mente. Quer dizer, qual é a relação entre a mente e o físico? Entre o mental e o physical. E isso é um caso não fundamental nesse sentido, porque a mente, pelo menos de acordo com a maioria das pessoas, né, ela seria uma entidade não fundamental do universo. Tem gente que vai dizer que é fundamental, né? Panpsiquismo, por exemplo, que tudo é mental e físico, né? Tem uma componente mental e físico. Mas, enfim, pegando pela maioria, não é fundamental. E tem o caso, por exemplo, do que eu estudo na minha tese, do que eu pesquiso na minha tese, que é a questão das entidades sociais. Que a gente também pode perguntar, olha, a entidade social, ela depende do mental? Ela depende do físico? Ela depende do biológico? O que é uma entidade social? Como é que ela pode ter poder causal, por exemplo, no mundo? Ela pode participar de explicações causais. Ou então ela é um processo, ela é um evento, ela é uma coisa. O que é o dinheiro, por exemplo? Uma coisa? É um evento? É um processo? É uma propriedade de algo? Então, esse tipo de categoria, né? A gente pode aplicar tudo, na verdade, né? Essas categorias: substância, coisa, entidade, evento, processo. A gente pode tentar aplicar qualquer nível de análise, nível de granularidade, nível de dimensão, né, do tamanho, macro versus micro. Então, com isso, a gente consegue fazer a metafísica de toda a realidade, não só da realidade fundamental. Olá! Se você gosta desse canal, considere a possibilidade de apoiá-lo através do Padrim. Com apenas R$1 por mês, você já pode se tornar um apoiador. Todo o dinheiro arrecadado será reinvestido em melhorias na qualidade dos vídeos. Conto com sua ajuda. Saiba mais em padrim.com.br/ilomarinho.